E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, e tô querendo fazer um vídeo pra vocês. Resolvi trazer esse jogo aí, desse pinguim aí, né? Parece ser diferente. É, não tem PTBR, só tem em espanhol, mas tá de boa. É um jogo infantil, então suave, galerinha. Eu tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Tá, alocado os movimentos do Tupper. Tá, esse jogo envolve música, então vamos ver de qual é que é. Tem nada? Ah, não sofre dano? Não. E aí? O que que pega? Beleza, esse aqui é nosso salve. Agora vamos ver qual é que é. Uma coisa ali. Tá, não olha pra baixo. Tá, correr? Ah, se... Ah, ele tipo e dá um voozinho rasante, né? Tá, pegamos duas músicas. Tá, e aí? Ok, vai nos ensinar nossa essa dancinha aí, tá bom. E aí? Ah, a bolinha tem que tocar ali no círculo. Só que aí.
quer aprender a dançar. Esse círculozinho é rapidinho, viu? Tá, então o jogo vai ser nessa base, né? Ok, falou pra gente praticar um pouquinho e ele vai ir pra casa depois é pra gente voltar pra lá. Tá, tô começando a entender a história. Parece que os pavões aí, eles meio que acharam um ovo dele, desse pinguim aí, e adotaram ele. Ok, nova atualização do diário. Beleza. É esse aqui que nós já fizemos. Beleza, pegamos a pena. Ah, a gente pegou a primeira pena dele. Titupear. Quero explorar. Salvar ali. Vai não? Ah, ele tá fazendo sozinho, né? Ah. Ué, eu tô fazendo certo aí. Ai. Thank you.
cheio da 9 horas, né? E aí? Ele tá dizendo aqui que parece que ele tem parentesco com ele, né? Pra aprender mais alguma coisa. Beleza. O que mais tem aqui? Mais nada. Tem que ser, ó, muito exato, né? Ah, que isso, sério? Não aguentou essa briga dali? Beleza. O que é isso? Banheira? Tá, o que que a gente tem nesse jogo? Caminho a gente não tem. Só tem essas penas ali. Tá. Menu de PA, bosque do eco. Só, né? E tu? Tá certo. Pediram pra ajudar. Uma coisa simples. Bom, o gráfico é bonito. Parece que o jogo vai, ele é mais nessa questão de sinfonia mesmo. E aí? Ah, me deu a nota de música. Então, parece que nosso objetivo é dar notas de música, né? Explorando. Tá, aqui nós fomos. Vamos descer. Opa. Mais uma pena. Pena desconhecida. Eu não vou salvar aqui agora não. Quero continuar explorando. Olha, procurei mais uma nota. Ah, eu te jogo você pra lá, você volta? Eu sei. Beleza, pegando mais uma. Mais uma pena. Pássaro desconhecido, pássaro desconhecido. Só tá faltando uma só.
Aqui é voltando, né? Quero aqui embaixo que eu quero ver o que tem. Beleza, conseguimos 4 notas de música. Eu vou perceber? Não. Aqui, faz alguma coisa, não? Não. Nada, não. Eu achei que era pra voltar aqui. Então, vambora. Lagartixa parecendo um cachorro. Bom, esse jogo, galerinha, parece bem de boinas, não tem muito segredo. Ah, tá, então aqui tem mais 4 notas. Vai aqui, dá pra ir? Não, né? Tá, no outro mapa eu já peguei as 4 notas, né? Agora tem que ser nesse. Eu só achei 2. Beleza, mais uma nota. Aqui? Não. Bom, é um jogo... Realmente é um jogo mais pra criança. Mas... É um jogo bem infantil mesmo. Mas é legalzinho. Dá pra entreter as crianças aí. Eu acho que eu já vim pra cá, né? Tá, então é lá pra cima. Queria ver se dava pra ir nesses locais aqui. Parece que não dá, não. Ele... Por estranho que pareça, parece que dá umas travadinhas quando ele chega nesse cantinho aqui, ó. Parece que ele evita de pular, não sei por qual motivo, mas... Engraçado. Não, aqui é pra cá. Tô perdido! Aqui desce. Eu não quero descer, eu quero ir lá pra cima. Eu acho que agora tá indo certo, né? Pegamos uma
mais uma pena de pássaro desconhecido. Sei o que. Camaleão, né? Ah, é um camaleão. Aqui. Ganhei mais uma nota. Legal. É, realmente esse jogo vai ser nesse ritmo mesmo. Descobrir as notas de música e curtir mesmo. É... o bosque. Bom, eu acho que é esse aí mesmo. E aí? Que isso? E aí, a gente pode se mover? Não, né? E aí? Ah, manter. Agora já começou a dificultar, hein? É, ah, sério que o trem falhou? Que isso? Nossa, tem que ser um negócio perfeitinho. Nossa, que difícil. Foi difícil, viu? Bem difícil. Pois bem, galera, essa aí foi a demo desse joguinho aí. Um jogo diferente. É, mas tem que, vai ter que melhorar aí, principalmente o tempo de resposta, tá? Porque eu apertei os comandos ali várias vezes e não correspondeu, não. Mas é um joguinho interessante, um joguinho que dá pra distrair aí. E parece que vai ser bem desafiador também. Bom, enfim, galerinha, não esqueçam de comentar, não esqueçam de divulgar esse vídeo, um tapinha no like, que é grátis, isso não custa nada e só ajuda o canal a crescer mais e mais. Então é isso aí, galerinha, Kotoro Hitokiri, saindo aqui. Sayonara!